Mata o urso, mata. Mata o urso, deixa eu pegar esse urso. Mata ele. Mata esse urso feio. Nossa, vem. Mata ele, vem aqui. Vem aqui, vem aqui, não. Nossa senhora, vem cá, deixa esse urso feio, papai. Vem cá, Lulu, vem, Lulu, vem. Traz o urso. Traz o urso.